Fala pessoal, bom dia, beleza? Tudo bem com você? Meu nome é Renan de Sá Júnior e hoje eu tô aqui dentro desse apartamento para mostrar mais uma opção para você aqui no YouTube. Um apartamento recém-entregue, 2 quartos, novinho, novinho, lazer completo também. Roda a vinheta e vamos conferir essa opção. Vamos conferir esse apartamento aqui agora. É um apartamento primeiro andar, 2 quartos. Tem uma área externa novinho, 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 tá? Nós estamos aqui na sala. Aqui nós temos o que seria a varanda, mas o ideal seria ampliar essa sala com esse ambiente, né? Separar ali os dois ambientes, sala de jantar, sala de estar. A gente poderia colocar a sala de estar, né? Sofá e a TV aqui, até um sofá maior, tirava essa mesa de lá e colocava aqui fora aqui, né? Fazer uma sala de jantar maior aqui fora. Já tem uma bancada aqui de varanda gourmet, né? Daria para colocar uma cervejeira, alguma coisa do tipo aqui. Ia ficar muito bom nesse ambiente aqui. E é um baita de um espaço, ó. Tem essa mesa todo fechadinho aqui também, com essa porta aqui de vidro. Tá bom, bem iluminado naturalmente, certo? Eu faria essa adaptação, mas o apartamento é muito bom. Aqui nós temos cozinha. Abri um portinho aqui porque o proprietário tem um cachorrinho. Tem essa portinhola para separar aqui a cozinha com a área de serviço. Eu faria aqui uma outra alteração também, eu utilizaria a área externa lá de fora. Já te mostro, ó. Aqui nós temos a área técnica e ali nós temos mais área do apartamento. Eu esticaria um pouco essa cozinha aqui, com essa área de serviço, para ganhar espaço aqui. Faria essa modificação. Aqui nós temos o primeiro quarto. Quarto de solteiro, quarto do menino. Criancinha, tem um berço aqui, você pode reparar, muitos brinquedos. Atrás dessa cortina nós temos a porta que dá acesso àquela varanda que nós estávamos. Ok. Quarto em tamanho bom. A iluminação também dá um charme, tá certo? Esse aqui é o banheiro social. E aqui nós temos a suíte. Cama de casal, ar-condicionado já instalado. Os 2 quartos, inclusive, né? De frente nós temos um armário grande. Aqui nós temos o banheiro da suíte. E por fim, a área externa que eu ainda não mostrei para vocês. Deixa eu chegar aqui no cantinho. A área vem desde aquela varanda, faz volta no apartamento tudo em L, né? Vai até no finalzinho aqui, que é a área técnica que dá acesso ali à cozinha, à janela da área de serviço, né? Aqui, ó. Essa área técnica aqui, você pode. Essa área técnica, essa área externa aqui, você pode ampliar, você pode fazer um fechamento aqui de acrílico ou de telha colonial, né? Conforme você desejar. E ampliar essa área aqui, fica bem bacana, tá certo? Vamos conhecer aqui agora a área de lazer desse prédio. Ó, até mergulhou ali o pássaro, ó. Aí ele ali, ó, todo molhado. Mas vamos lá. Aqui nós temos a área gourmet do prédio, né? Churrasqueira. Bancada aqui com toda a preparação, cervejeira, geladeira, certo? Aqui nós temos um ambiente fechado. Eu acredito que aqui seja um brinquedoteca, mas está vazio. Deve ser imobiliado ainda. Ok? Temos as mesas, as cadeiras aqui para o pessoal fazer o churrasco. Os banheiros
feminino e desse lado masculino, com dois lavatórios aqui externa. Ok. Aqui tá trancado. Aqui é casa de bombas. Deixa eu entrar aqui. Aqui no deck nós temos sauna integrada com a piscina, né? Você tá mergulhando na sauna, tá aqui na, tirando sauna, mergulho, tá na piscina. A piscina grande com praia. Ali na frente é vidro, né? Aqui nós temos uma ducha também. As espreguiçadeiras aqui. O passarinho ele tá tomando, gostando de tomar um banho aqui na piscina. Banheiro de hidromassagem aqui. Frente pra rua, localização muito boa aqui, Avenida Oceânica, no iniciozinho dela. E aqui que eu te falo, ó. Quem tá na rua pode ver aqui por dentro da piscina aqui. Obviamente que não vê tudo pelo desnível, né? Mas aqui na frente é tipo um vidro, um acrílico, um material específico para piscinas, que fica como se fosse um aquário. Tá certo? Desse lado nós temos a rampa de acessibilidade. Aqui nós temos duas vagas de garagem para esse apartamento. Essa daqui, essa marcação aqui e a próxima, né? Uma na frente da outra aqui. Nós estamos no subsolo. A vaga, ela, se acessar, você vai ter que fazer esse contorno aqui. Tá certo? Passar com o carro aqui nessa área para a gente chegar na rampa de acesso que liga até o térreo, né? Viramos aqui. Aqui de novo e a rampa, uma rampa bem tranquila para você subir, sem curvas para você fazer. Para finalizar o vídeo aqui para vocês, mostrar a fachada do prédio e a localização para vocês. Nós estamos aqui na Avenida Oceânica, estamos cruzando ela aqui agora. Vou virar para vocês a câmera aqui, para mostrar a fachada do prédio. O prédio é esse aqui, edifício mansão Estelita Lins. Acabou de ser entregue, não tem nenhum ano que está entregue. Prédio bem alto, bem imponente, o lazer é logo aqui na frente, né? Aquela parte da piscina, que é tipo um vidro, né? E a localização, o prédio é de esquina, frente para duas ruas. Deixa eu chegar aqui na esquina, pra te mostrar. Desceu 60 metros, você tá na praia. A altura do quiosque número 1, iniciozinho da Praia do Morro. Localização perfeita para você que busca morar aqui em Guarapari, né? Pertinho de tudo, mercado, comércio, banco, tudo, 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 tudo. Gostou? Meu contato tá aqui embaixo, pode me ligar, pode mandar mensagem que eu te passo todas as informações. Então é isso, o vídeo de hoje fica por aqui. Até amanhã com mais conteúdo. Tchau, tchau. Fica com Deus.